Entendeu? Eu não tenho carvão pra arrumar, cara. É, mas e pedra? Eu preciso dessa madeira. Oi, por quê? Eu preciso dessa madeira pra fazer picareta, pra conseguir pedra, pra pegar carvão. Ou seja, vai demorar muito. Vou refinar uma madeira. Refinei. Com ela eu vou fazer quatro gravetos. Eu fiz. Então eu vou refinar outra madeira e fazer um workbench. Com esse workbench, eu vou colocar dentro de nossa casa de areia. O que que eu faço? Faz uma picareta? Fazer uma picareta. Você quer uma também? Ah, não, não, não. Pera aí, pera aí. Daí eu vou pegar areia. Crianças, não façam isso em casa. Isso é demolição. Nunca cave para baixo. Pois pode ter alguma coisa que espere e queira te focar, matar vocês. Te sufocar, arrancar seus tímpanos, seus ouvidos. Não, tô brincando. Provavelmente poderá ter lava e essa lava poderá te matar. Ah, vá, sério. Não, mas tá valendo. Eu vou cavar para baixo em busca de pedras. Achei! Olha, eu tô te vendo, hein? Está careia aqui. Eu ressuscito e te mato. É, eu sei. Daí você pega lá. Que show. Ai, que susto, fela da política. Ai, caralho, viu? Sai daí, hein? Tô pegando. Ok. Dá uns pulinhos aí, fica aqui no meio, dá uns pulinhos. Tan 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 Ah, fiquei. Susto 2, a revanche. Bom, tá bom de pedra já, né? Bora lá subir. Aff, cara, a gente ficou longe da ilha, vai ter monstro. É só subir assim, ó. Ah, relaxa, velho. A gente fala quase nada. Pera aí, o cabo. É aqui, ó. Vem. Tipo, sobe aqui comigo, sobe aqui comigo. Aí, agora pula, fica pulando. Ai, que droga. Peraí. Aqui, ó. Faz um negocinho aqui, ó. Sobe aqui comigo. Daí um vai ficar bugando o outro. Aí, vem. Dá pra você vir aqui? Ah, dá sim, ó. Ai, carai. Vem aqui comigo, vem aqui comigo. Aqui onde eu tô, no mesmo bloquinho. Aí pula. Agora fica pulando e batendo o negócio. Ai, não vai. Nós estamos presos, calma aí. Eu subo depois você sobe. Vai quebrando a areia, pera aí. Quebra a areia agora. Aí. Uai. Era para ver monstros aqui, não era? Bom, com a nossa pequena pedrinha, a gente faz uma fornalhinha.
Nossa, que coisa gay. Daí eu coloco a madeira e vou fazer um carvão. Tchanã! Carvão win. Ah. Dá pra fazer mais quatro gravetos e dá pra fazer ferramenta. Ó. Totalmente calculado. Então, uma picareta. E uma pá. Aqui. Faço assim. Eu vou fazer uma espada, hein? Ai, caralho, eu ri muito agora, cara. Eu tô com quatro tochas, já te dou duas aí. E eu fiz uma espada. Toma, fica com a picareta e capa. Eu tô com uma espada e com uma picareta. Tô duas tochas. Quer metade das pedras? Tô. Metade das pedras com você. Cara, arranca isso, né? Vai acabar morrendo. Já tá amanhecendo. Ai, carai, que comédia, velho. Eu acho que a gente vai ter que expandir essa terra pra nascer ovelha, não vai? Aí, coloca uma tocha aí. Vai ter que colocar mais terra por aí. Opa, tá aqui uma minha tocha. Não, é minha, safado. Safado. Larga. Safado. Já faz o teto? Ah, mas não vai dar pra pular. Eu tenho claustrofobia. Que os caras faziam de madeira. Tô brincando. Não sou louco. Ah. Vai pegando aqui, daí você já faz. Eu vou, acho que eu vou precisar de areia pra fazer um pouco mais de sandstone. Acabou minha picareta. Quebra aqui, você. Vai pegar, tá. Somos os Forever Alone. Tubitega nos baniu. Nós vamos nos revoltar. Ah, ó, falando Tubitega, falando diabo, diabo aparece. Ah, tô brincando. Ben-Hur, te amo. I love you. Se você está assistindo isso, Ben-Hur, I love you. Caso contrário, I love you. Ah, tô brincando. É, velho. Árvore! Vai, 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 filma isso, dança da chuva, dança da chuva. Oh, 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 obrigado. É raro isso, cara. Que nasça árvore e veio as árvores. Que tenha água e teve água. Que todos se fodam e todos se fuderam. É, cara. Beleza, toma a madeira aí. Ué? Ah, droga. Tá. Ah, droga, cara, eu tô caindo. Sim, se aperta. Não. Só vê de trás. Ó, para todo mundo.